Olá, olá, você meu telespectador. Hoje eu me encontro aqui no espaço Shangri-La, literalmente um paraíso. E hoje eu vou falar um pouquinho do nosso buffet Mônica Jacinto. Eu vou falar aqui com o Djalma e com a Mônica, porque hoje é um dia muito especial. Não que vocês estejam casando, mas tem alguém muito especial que está casando hoje. Quem que é, amor? A Isabela, minha caçula. Com quem? Maurício. Bem, primeiro eu quero situar, primeiro agradecer a vocês. O programa Paulo Lavasso está com 30 anos. Na comemoração dos 25 anos, nós tivemos a honra, o prazer de tê-los como companhia, cenando o nosso buffet, que só deu alegria para quem, não só para mim, mas para todos 1.000 convidados que ali estiveram. E está aí o endosso aqui do nosso programa, a gratidão também. E não é à toa que nós estamos aqui hoje retribuindo essa gentileza de vocês e sabendo hoje aqui do Djalma exatamente que o reconhecimento aí do público de maneira geral, um reconhecimento como um dos 3 melhores buffets aí de Belo Horizonte, não é isso? Né? É, nós estamos um reconhecimento no mercado que está sendo ótimo. Nós tivemos um reconhecimento de ter recebido um diploma, né? De reconhecimento. Satisfação das noivas por ser um buffet melhor, um dos melhores de Belo Horizonte. Muitas emoções, Mônica? Né? Muitas emoções. Muitas. Estou muito nervosa, muito ansiosa. E aí, foi preparado durante quanto tempo essa história? 3 meses. 3 meses. Foi rápido? Foi rápido, muito rápido. Quem que hoje assina essa festa aqui maravilhosa? Começar por essa decoração. Fala um pouquinho aqui o nosso telespectador, para ele ver a grandiosidade, exatamente. Olha, a decoração foi o Arthur da Flor de Cipó, que decorou, né? A Helena, que é a proprietária lá. Então, eu realmente, ficou maravilhosa a decoração dele. Tem vários fornecedores. Aí, vamos ver, não vai lembrar todo mundo. Por exemplo, Comemorarte, o Thiago, tem o Peu Drinks, aí São Tanque Campai, o Sushi Man. Tem um especial também que não podemos deixar de esquecer, o Talher de Prata, entendeu? Que é os móveis. Parceiro também parceiros. De vocês. São vários. Tem a Bruna, que é a cerimonialista. E no mais hoje aqui? Literalmente são 300 convidados hoje? 300 convidados. Tá. E essa cumplicidade, o que foi? Estão aqui pessoas que testemunharam essa história, é isso? Foi isso mesmo, são parentes, amigos nossos, que fez parte, né, da vida dela, de criança. São quantos anos do buffet? São 21 anos do buffet. Maior idade agora. Sim, sim, maior idade, exatamente. Casando agora. Nós estamos agora decolando cada vez mais, né, e podemos dizer para as noivas o agradecimento por elas nos escolher e nós podemos realizar com carinho e com sucesso o evento dela. Como esse evento que eu estou fazendo para minha filha, que é com todo carinho, é o que eu desejo para todas as nossas noivas de 2017 e os anos que vêm pela frente ainda. Quem mais participa além dela, a nossa noiva hoje, do trabalho de vocês? Toda a família? Toda a família está junto. Quem são eles? Conta aqui pra gente. É, a minha filha Joyce, que ela cuida dos doces. A minha filha Isabela, que está casando hoje, do financeiro. O meu filho também, que é um confeiteiro também, que cuida dos bolos e outras coisas mais. Enfim. Mas no final tudo dá certo. Tudo se entende, muita alegria, paz e amor. E a cerimônia hoje também, muito bonita, foi escolhida um pastor por vocês, não é isso? Exatamente, hoje tudo foi escolhido assim, com todo carinho, para a gente resolver essa cerimônia maravilhosa que aconteceu hoje. Parabéns para vocês, tudo de bom. Obrigado. Felicidades. Eu que agradeço você e toda a sua equipe aí por esse trabalho maravilhoso, essa cobertura. Obrigadão, obrigado, querido. Obrigado. Boa festa. Thank you.
já se casaram no civil e estão aptos para realizar essa cerimônia religiosa agora. A vontade do Senhor é boa e perfeita e agradável. Em todo momento da minha vida eu creio muito nisso. E você é isso para mim. Você é a vontade do Senhor. O Senhor foi perfeito em cada detalhe do nosso relacionamento com adolescentes. Principalmente, nós crescemos espiritualmente. O Senhor nos provou de várias formas. E durante todo esse tempo, eu também aprendi demais. Aprendi a conversar, aprendi a me expressar, aprendi a ter mais paciência. Deus não espera que vocês fiquem juntos com um casamento péssimo. Eu espero que vocês fiquem juntos com um casamento maravilhoso. E eu creio que é a maneira de nós entendermos esse último caminho, caminho de uma moça com um homem, é observar os outros três. Isabela e Maurício, parabéns! Muitas emoções? Sim, muitas emoções. Nossa, estão batendo forte demais. Esse filme começou quando? Tem 3 anos e meio. 3 anos e meio? 3 anos e meio. Quem fisgou quem? Olha, na verdade, eu dei em cima da Isabela, né? Aonde? Foi na academia. Foi. Ele? Meu personal. A gente acabou se conhecendo. Vocês se moldaram, literalmente se moldaram junto? Exatamente. E aí acabou se conhecendo e... Você permitiu direitinho, então? É, foi devagar, foi. Com parcimônia? Foi, tudo. Foi, demorou um pouquinho, porque ele apaixonou e eu não sabia. Ele o quê? Ele apaixonou e eu não sabia. Ô Paulo, eu namorava com ela já há uns 2 meses, mas ela não sabia ainda, entendeu? É, é uma coisa acontece. Vivendo e aprendendo com os novas gerações e tudo. Então, assim, é uma realização de um sonho esse evento hoje. E tem a bênção, né, que vocês receberam. É, foi perfeita a cerimônia. A bênção foi perfeita, a palavra do pastor foi maravilhosa. O local também? Não, esse local é divino, né? Verdade. É um lugar que a gente escolheu assim com muito carinho para realizar a cerimônia, porque afinal de contas é a realização do nosso sonho e é a primeira e última vez que a gente vai casar, né? Então tinha que ser feito tudo com muito amor, muita dedicação e como aconteceu mesmo, de verdade. Parabéns para vocês. Obrigado. Cheio de gente, então tem que terminar com um beijinho aqui para guardar os netinhos. Parabéns para vocês. Felicidade. Obrigado, gente. Obrigado, obrigado. Olha, a Isabela foi um projeto muito especial, a gente já conhece ela há anos. E foi um desafio, quero trabalhar o amarelo, o preto, o branco e azul numa festa só e numa área aberta, né, num campo. E acho que a gente atendeu assim, o pedido dela e parece que o público gostou e ficou muito bonita a festa. Nossa, mas é um prazer tão grande trabalhar com a família Jacinto, você não tem noção. Isso aqui para nós não foi um trabalho, foi um prazer fazer isso aqui. É um amigão. Nós lançamos uma linha de sofá, de móveis novos, um sofá de espelho. E esses sofás aqui em custo alto, que nós lançamos exclusivamente para trazer para a festa da Isabela. As mesas também de café, também foi um lançamento para a festa dela. E a gente tem um carinho muito grande pelo Djalma, muitos anos a gente trabalha junto com ele. A festa de 15 anos da Isabela foi nós que fizemos. Aí a gente também está aqui presente no casamento dela. A gente fez questão de estar aqui trazendo os móveis novos para o casamento. Para mim é um momento muito especial fazer parte desse evento maravilhoso, poder eternizar esse momento de Isabela e Maurício está sendo fantástico para mim. E para mim, é, como eu digo, fotografia para mim é eternizar o momento. É algo que eles vão levar para o resto da vida. Então, para mim, está sendo maravilhoso.
Exatamente. Tive o prazer de conhecer a Isabela e o Maurício. Fui apresentado pelo Metro, o Adriano. E o Capai, nós entramos muito forte no mercado de grandes eventos e agora os eventos sociais são os nossos próximos objetivos. E um evento sensacional, como esse casamento lindo, espaço lindo, foi um privilégio, prazer enorme poder participar. Está sendo uma honra poder organizar essa festa. Eu tenho um carinho muito grande pelo casal, pela família inteira. Então, assim, estou muito feliz de estar aqui com eles. Primeiramente, boa noite, gente. Eu acho que a festa acontece com o astral dos noivos, né? A Isabela e o Maurício é um casal, assim, maravilhoso. E desde o primeiro momento que nós nos encontramos, foi, assim, muito bacana trabalhar com o casal, né? Nós participamos da parte de sonorização, iluminação e ambientação da festa, sistema de DJ também, né? Eu gostaria de mandar um abraço para a Isabela, para o Maurício e para toda a família do casal, né? Muito importante participar de um momento tão especial como esse, é um prazer para nós, né? Estamos com a Isabela aí participando da escolha dos detalhes dessa festa linda, assim, a gente está muito feliz de poder estar aqui. Olha, é uma satisfação muito grande para nós, da equipe aqui do Espaço Shangri-La, estarmos residindo hoje, né, esse evento maravilhoso da Mônica Jacinto e do Sr. Djalma. É uma satisfação muito grande para nós. Eu espero que esse evento fique na memória deles, porque nós, assim como se diz, né, Shangri-La, lugar de gente feliz, a gente quer que esse momento seja único, de extrema felicidade na vida deles. Um verdadeiro sonho realizado na vida dessa família maravilhosa. Eu agradeço de coração. Ah, com certeza, eu acho que assim, quando eu recebi o convite para ser padrinho, sabe, eu fiquei muito honrado, porque assim, é um casal que eu gosto bastante. Além de trabalharmos aqui muito juntos, né, ser convidado, né, foi excelente. E assim, é muito bacana, assim, pra mim, estar no evento, poder mostrar, né, um pouquinho do nosso trabalho. Vou deixar um recado lindo pra você, Bela, que você seja muito feliz. Pra mim foi uma honra te arrumar. Foi uma honra estar aqui presente hoje, durante todo o dia com você. Espero que você e o Maurício sejam muito, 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 muito felizes e que você passe pelas minhas mãos muitas vezes. Te amo demais. Beijo.